Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria. O episódio passado, episódio do pãozinho, né? Saiu pão pra caramba e tá saindo ainda pão pra caramba aqui, né? Aos pouquinhos vai subindo cada vez mais aqui. Eles já estão removendo daqui manualmente a alimentação animal, mas eu melhorei essa BP aqui, tá? Mas por enquanto ainda não vou fazer essa melhoria nela. Porque envolve aí colocar as fazendas e por enquanto eu acredito que não é uma boa ideia ainda pôr as fazendas aqui não. Deixa começar a acumular um pouco mais aí talvez de alimentação animal. Né? Na verdade não é nem acumular alimentação animal, acumular seria mais o trigo mesmo, né? Porque a alimentação animal ela tá saindo daqui e ela tá sendo gasta aqui, ó, nessa fazenda. Na verdade não tá não. Peraí, deixa eu só colocar aqui alimentação animal. Aqui, ó, alimentação animal. E pode manter cheio. Certo? Aí dessa forma eles vão pegar a alimentação animal que tá aqui. Certo? Manter vazio e manter vazio. Aí na hora que eu for fazer essa alteração aqui, esses caras aqui já vão estar vazio provavelmente. E aqui tá faltando exatamente a alimentação animal. Tá em prioridade 10 aqui, mas eu vou pôr para 9. Vou colocar na padrão aqui, senão eles nunca vão trazer, né? Tem que deixar tudo em pé de igualdade. Olha lá, já tá trazendo. Agora sim, ó. Agora vai começar a produzir aqui. Carne de novo e ovo. Certo? E aqui vamos continuar explorando, né? Vamos continuar as explorações. Nesse episódio aqui eu vou tentar focar um pouco mais aí nessa parte da exploração, pra gente ver se vai dar uma evoluída aqui. Eu vou ir nos locais onde tem coisas para pegar, tipo aqui, ó, batalha, vamos embora. Certo? Aqui tem umas tranqueiras que eu já puxei, ó. Seria interessante fazer alguns armazéns só para colocar esses eletrônicos 2 e 3 para não ficar ocupando espaço aqui, mas por enquanto tá tranquilo, né? As minhas escavadeiras, deixa eu ver o que elas estão aprontando aqui. Deixa eu ver. Não, aqui já tá bom, já não precisa mais vir mais pra cá, não. Pode pegar ali do outro lado ali. Como é que tá o carvão aqui nessa área? Ih, tem bastante carvão ainda, tem que pegar aqui. E tem aqui também, ó. Já posso até colocar pras escavadeiras detonar essa parte aqui, ó. Tem muito carvão aqui ainda, nossa. Até essa área aqui por enquanto. Vamos lá. O lençol freático já tá pedindo arrego, né? Dessa plantaçãozinha aqui. Oh, não é pra fazer outra aqui, não. Não, não é não. Pode tirar. E eu acho que eu vou tirar essa aqui também, viu? Vou tirar essa aqui também. Acho que eu vou ficar só com 5. Por que que eu vou ficar com 5? Tal. 1, 2, 3, 4, 5. Talvez eu fique com 4 só, na verdade. Eita, o navio lá se arrebentando. Vou arrancar aqui, ó. Desconstruir. Rapaz, o pau foi feio aqui, hein? O cara tem 2.250 de vida. O navio dele é melhor que o meu. O que que eu ganhei de bom? Já foi visitado, o navio tá voltando pros reparos. Beleza, o que que eu preciso fazer aqui? Né? O lençol freático aqui só tá com 6K de água. 6K de água não é absolutamente nada para essa fazenda minha aqui. Né? Já tá levando água aqui, deixa eu ver se tá tudo certinho. Sim, tem água aqui. Tá pedindo fertilizante manualmente por enquanto. Vai ficar assim por um bom tempo. E tá chegando água em tudo aqui. Beleza. Então eu tenho água nos buffers e tenho água aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou copiar isso aqui. Vou copiar esse setup aqui. E vou colar ele aqui, ó. Ó, tá vendo que uma bomba tá fora ali do lençol, ó? Vou colocar ele aqui. Certo? E vamos pagar. Eu tenho dinheiro pra isso? Tenho. Acho que tenho. É, mais ou menos, né? Faltou uma graninha ali, mas tudo bem. Deixa eu ver como é que tá as comidas aqui agora. Pãozinho, né? Carne, beleza. Ovos, ok. Tofu, beleza. E pão. Pão tem bastante. Pão vai dar conta do recado aí. Depois a gente vai vendo os outros tipos de comida que vai ser a carne que vai integrar nesse layout aqui. Tá fazendo pesquisa. Comida eu tenho, tô sossegado. E aí eu vou pegar este cara aqui agora. Agora que vai ser interessante. Vamos fazer um aqueduto até lá em cima. Certo? Que vai levar essa água dessa reserva natural aqui, né? Desse lençol freático aqui lá para o outro. Então eu vou integrar esses dois lençóis freáticos. Então eu vou integrar esse aqui com aquele. Então quando aquele tiver sem água, começa a puxar desse aqui. Certo? E para isso eu vou usar a tubulação 3, né? O duto 3 aqui, na verdade, que ele transporta até 450 de água. Vamos subir aqui na altura máxima. E aqui nós vamos subir agora essa montanha por aqui, né? Que acho que é o caminho mais simples de subir, ó. Acho que aqui é um caminho bom para subida, ó. Vamos ver. Tem que ir na manha aqui, ó. Porque tem locais que o jogo não vai deixar eu construir. Tá para subir, usa a altura máxima.
certo? E para descer, ó, tá vendo? Dá para subir tranquilo, ó. De 3 em 3 você vai que vai, ó. Se você tentar passar mais que 3, é só se tiver uma reta. Olha lá, porque ele vai igualando a altura, ó. Então não tem muito segredo. Só por aqui. Dá para subir aqui? Dá. Aqui mais um pouquinho. Deixa eu colocar aqui. Boa, garoto. Aqui. E aí eu já vou começar a puxar para lá, para largar isso mais ou menos aqui, ó. Tem um buraquinho aqui, acho que eu vou largar por aqui, ó. Ó, aqui é tranquilo, aqui dá para puxar bastante porque é quase reto, né, nessa área. Cadê? Deixa eu pôr nesse aqui, ó. Me ajuda aí, pô. Aí aqui. Aqui. Ó, tá vendo aqui, ó? Ele deixou eu construir aqui, mas não tem como dar saída no cano, porque provavelmente ele tá pegando na frente do morro aqui, ó. Então tem que desconstruir e colocar um pouco mais para trás, ó. Por exemplo, aqui, ó. Aí, tá vendo? Aí já deixa puxar para cá, ó. Continuar puxando. Até aqui. Acho que dá para descer por aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui ele também não tá deixando puxar. Então eu vou cancelar e vou colocar um para trás. E aí agora eu vou. E vamos puxando. Agora para descer, aí você usa a altura mínima. Aí desce para altura mínima para descer. Vou colocar aqui. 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 Ó, tá vendo? Para descer é muito mais fácil. Aqui. E finaliza aqui, ó. Pensando em colocar um. Eu queria descer por pra cá, ó. Aqui não ia me atrapalhar tanto. Vou cancelar aqui algumas descidas e vou tentar descer pelo outro lado ali, ó. Aí, eu vou tentar descer por aqui, ó. Acho que tá melhor aqui. Que aí eu ponho mais uma verificação ali, né? Mais um buffer. Aqui. Aqui. Aí, cheguei no final. Põe aqui e aqui eu finalizo colocando mais ou menos aqui. Será que dá pra pôr aqui um armazenamento grande de líquido? Seria o 4 aqui, né? Armazenamento 4 de fluido. Galera, tá doente, tô perdendo. Tá bom, tá tranquilo. Falar nisso, deixa eu virar aqui. Ó, tá vendo? Dá certinho. Dá até pra pôr um pouquinho mais pra cá. Certo? Quanto custa pra comprar essa tubulação inteira aqui? Esse aqueduto? Estamos falando de 3,9, tá? Ainda não tem essa quantia. Mas já já eu vou ter. Posso liberar os suplementos médicos, né? Apesar que acabou de acabar a doença, mas se eu quiser dar um boostzinho aí nos meus units aqui, eu posso liberar os suprimentos médicos. Que aí eu tenho um ganho ali de saúde e um bônus de unit, né? Não vai me atrapalhar nem um pouco. Dá pra fazer mais caminhões? Acho que tá parado aqui a produção. Dá pra fazer, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acho que de trator tá bom por enquanto. Como é que tá aqui o meu calcário? Ele tá avisando aqui que eu mandei avisar, beleza. Ah, já dá pra pagar o aqueduto. Então vamos pagar. E aqui dá para pagar o resto também? Não. Mas já já vai dar. Construiu até lá em cima. Nossa, 4,2 para pagar esse aqui. E aí eu vou interligar agora esse buffer aqui. É, provavelmente aqui, né? Provavelmente nesse outro cara aqui. Então vou ter que passar uma tubulação até lá. Cadê? Tá aqui. Vou puxar ela assim, ó. Aqueduto, ele vai ligar daqui. E eu já vou puxar ele na altura máxima. Linha reta. Um, dois. Vambora. Três, quatro, cinco. Dá pra passar por aqui por cima? Dá. Dá sim. Seis, sete, oito, nove. Dá pra ligar aqui? Pera aí que eu tenho que dar o F aqui, né? E tirar o R. Senão ele não interliga aqui, é automático. Olha lá, ó. Assim. É, aquele no cantinho aqui não vai me atrapalhar, não. Só que eu tenho que dar upgrade nesse aqui, ó. Né? Porque se chegar uma quantidade alta de água aqui, o cano do duto 2 aqui não ia aguentar essa transferência. Acho que dá pra pagar esse aqui já, viu? Tá pago. Olha lá, já tá construindo. E aí eu posso pagar esse aqui agora, que já tá aguardando água. Pronto, agora eu tenho um buffer de água, dois buffer de água, três buffer de água para essas fazendas aqui. Então água já não é mais problema, certo? Esquece aqui o problema de água, porque dois lençol freático, aí dá para segurar bastante tempo com dois lençol freático, viu? Acho que eles aguentam aí umas 15 fazendas, acho que dois lençol freático, pelo menos umas 15 fazendas, acho que dá para segurar. Vamos lá. Agora aqui é o seguinte.
Eu preciso mexer na minha parte da eletricidade, né? Vocês estão vendo que vira e mexe, aí minha eletricidade dá problema. Só que eu quero fazer um esquema diferente aqui. Né? Diferente entre aspas, né? Porque é o seguinte, ó. Temos aqui algumas receitas. Deixa eu ver se eu já posso mandar para investigar outro lugar. Vou mandar para cá. Bora, batalha. Né? Que eu preciso encontrar algumas receitas ainda que estão espalhadas por aí. Uma das receitas é a canola, né? Eu já achei. Já achei a canola? Garoto, já põe na fila aqui para eu produzir meu próprio óleo de cozinha e aí eu tiro a soja, né? Paro de produzir óleo porque eu tô usando soja para produzir o óleo. Eu acho que eu vou usar essa área aqui. Só que esse tem um cara aqui, ó, que ele é relativamente novo aqui, que é esse aqui, ó, o dessalinizador térmico. Ele tem duas receitas, ó. Ele tem a receita que usa água salgada e vapor, de alta pressão. Ele transforma em 48 unidades de água e 24 de salmoura. Beleza. Só que ele tem uma segunda receita ali, que eu acredito que essa receita é meio desacreditada entre os jogadores. Tá? Por quê? Porque ela usa o vapor de baixa pressão. Né? E o vapor de baixa pressão, para quem não lembra, ele é produzido pela turbina. Então, se a gente for pegar um esquema aí que tenha uma turbina 2, por exemplo. Ó, aqui, ó, a turbina 2, ela produz 2 megawatts, né, de energia cinética e produz 48 de vapor. Então, isso significa que com uma turbina dessa daqui, eu consigo alimentar, cadê? Eu consigo alimentar 4 desses caras aqui, ó. Então, se eu for usar 4 da turbina grande, eu consigo alimentar 16. 16 desse dessalinizador térmico. Por que que é interessante isso aqui? Porque eu vou produzir água, né, nessa brincadeira aqui, eu vou estar produzindo água. Porque para fazer essa daqui, certo? O de alta pressão, eu precisaria de uma a mais. E eu estaria sempre usando uma produção maior. Então eu estou produzindo, transformando 60 de água salgada em 48 de água. Esse aqui eu estou usando 21 de água salgada e estou tendo um pequeno lucro de água. Mas isso a longo prazo é muita água. Né? E uma saída ali baixa de salmoura, mas salmoura, né, não tem problema, pode despejar que não vai afetar tanto assim. Então a minha ideia era mais ou menos isso, porque com uma bomba de água do mar, ó, ela puxa 120. Isso quer dizer que eu consigo alimentar 8, né? Não, 8 não, 6, né? É 5,7, mas aí daria para pôr 6. E aí seria duas bombas do mar, eu estaria alimentando 12. E aí, três bombas do mar dá para alimentar 16. 16 dessalinizador. Vamos começar isso aqui? Vamos fazer essa brincadeira? Vamos ver. Então, eu colocaria as bombas de água do mar mais ou menos aqui. Dava para um pouco mais para trás também, que aí eu posso usar a parte da frente para passar alguma coisa. Né? Alguma tubulação, alguma coisa. Mas não acho que não vai fazer muita diferença a distância que eu vou pôr aqui, não. Vou pôr aqui, ó. Uma, duas, três. Certo? O que que o meu navio encontrou? Ih, fui derrotado. Ai! Tomei um couro. Eu posso melhorar já meu navio? Acho que eu já tenho armas 2 já para fazer. Armas 2, blindagem 1. Não pesquisei ainda. Tomei um couro aqui à toa, hein? Cabine de comando 2, já fiz. O motor do navio já fiz também. E as armas. Tá, falta blindagem. Se eu tivesse blindagem, talvez eu tinha ganho. Deve estar na fila da pesquisa blindagem. Vamos voltar lá. Então, três bombas dessa aqui, elas conseguem alimentar 16 desse dessalinizador. Né? E cada dessalinizador, eu preciso de. Cada quatro dessalinizador é uma turbina. Né? Então, eu consigo 2, 4, 6, 8 de energia cinética com 16 desse aqui e 3 desse aqui. Né? Fica faltando um pouquinho só de água salgada, mas eu acho que dá conta, porque não vai usar o tempo inteiro. Aí eu faria o quê, então, aqui, ó? Eu colocaria esse cara mais ou menos. Deixa eu ver um lugar que não vai me atrapalhar muito, que eu quero puxar para lá, né? Então seria aqui mais ou menos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Vai faltar gente, né? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eita, errei. 12,
13, 14, 15, 16. Que beleza, hein? Que beleza. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu tenho que aumentar minha população. Aprimorar aqui. Já pode pagar. Acho que eu vou aprimorar dois aqui para já trazer mais gente, ó. Que aí vai aumentando de forma orgânica. Deixa eu só trocar aqui esse lanche aqui por pãozinho para trazer para cá, porque fica mostrando que eu tenho 6 meses ali, mas eu tenho mais. Pão aqui. E pão aqui. Certo? Porque o lanche eu tirei fora. Vamos ver quanto tem de pão aqui já. Olha lá, tá vendo? Já tem 1.400 de pão já armazenado aqui. Daria pra fazer até mais um desse aqui, ó. Pra já deixar ali no esquema pra eu sempre tá de olho ali na quantidade de comida que eu tenho. Vamos ver. Eu tô com um probleminha aqui de madeira, né? Eu acho que o meu caminhão aqui responsável pela madeira. Eu acho que ele tá com os caminhões azuis ainda. Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui, ó. É isso mesmo, vamos trocar. Um, dois, três, quatro. E tira esses quatro aqui. Que aí eles vão levar mais madeira. E faltou as bombas daqui, né? Já paga já. Certo? As peças de construção deve tá falhando por causa da madeira. Não, aqui tem madeira. Ah, tá vendo? Tá falhando a produção porque tá faltando madeira, mas agora vai começar a ter de volta. Essas daqui eu posso remover, eu acho. Porque já não faz mais sentido. Isso aqui, né? Já foi o tempo. É que eles vão removendo aos poucos, não tem problema não. Vou voltar lá. E aqui o negócio foi louco. Deixa eu trazer talvez essas bombas um pouco mais para cá. Tipo aqui assim, ó. Dessa forma. Aí. É, então, tem um detalhe aqui, né? Que se eu passar isso aqui. É melhor passar por cima a tubulação. E aí depois a do vapor eu passo por cima de novo. Então seria mais ou menos assim, ó. Então aqui a gente tá falando de 120, né, 240, 360. Então isso quer dizer que eu preciso no mínimo do duto 3 para levar tudo isso aqui de água salgada. Né? Então este aqui vai vir para cá com um de altura e ele vai começar daqui, ó. Certo? E ele vai embora. Um, dois, por enquanto até aqui, beleza? Tudo certo, né? Aqui. Ok. Acho que eu vou puxar esses caras aqui um pouquinho mais para baixo. Será que o jogo permite que eu corra e corte até lá? Permite. Colocar mais ou menos aqui. Acho que aqui é assim, ó. Certo? Porque aí eu consigo plugar daqui para cá. Se eu não quiser gastar peça de construção, eu posso puxar aqui um para cada do normal, né? Desse duto normalzinho aqui, ó. Que é mais barato e eu não vou gastar nem um quarto dele. Né? É uma das táticas aí de economia do jogo, que você pode utilizar a seu favor. Então, vou colocar aqui assim, ó. Um pro lado, ó. Em todos. Pronto, ó. Toda a entrada de água salgada tá feita aqui. Então, isso aqui eu já posso remover. Até aqui, pelo menos, por enquanto. Lembrando, tá, que o conector do jogo, o conector, ele é meio que um coringa, né? Toda vez que você faz um conector no jogo, ele te dá a transferência máxima do jogo, tá? Então, não importa onde tem um conector. Por isso que o conector não tem um, dois, três. Porque tanto faz, tá? Se é esteira, se é duto, ele sempre te dá a transferência máxima, assim como os distribuidores, tá? Eles também te dão a transferência máxima. E ainda não precisa se preocupar com transferência quando tem conectores, tá? Você pode conectar um cano fraco num cano forte que não vai mudar nada aqui. Ele sempre vai transferir no mesmo, no rate máximo. É, por isso que, inclusive, você não pode fazer um conector ao lado do outro, né? O jogo não permite exatamente por causa disso. E eu acho que eu fiz caquinha aqui, né? Porque eu não vou conseguir unir essa tranqueira aqui e aqui, ó. É, claro que não. Mas eu faço isso aqui, ó. Eu arranco aqui. E aí agora eu faço isso aqui, ó. Daqui pra cá. Pera aí. Aqui pra cá. Daqui pra cá. E agora eu removo esse finalzinho aqui. Acho que eu posso remover aqui agora. E aí eu plugo daqui pra cá, ó. Melhor, né? Show. Ok, então aqui temos 360 que vai alimentar 16. E aí esses 16, eles vão precisar, eles vão soltar água pela frente, né? E salmoura. Cada um deles vai soltar 9 de salmoura, né? É isso mesmo. Ele tem duas receitas aqui, mas não tem problema deixar marcadas as duas, tá? Porque ele vai usar a que tiver. Então, toda essa salmoura aqui sendo despejada,
Ela vai dar 140, deixa eu ver, 144 de salmoura. Isso quer dizer que a gente pode usar um duto 2 para isso, né? Então vou colocar aqui um de altura, duto 2 passando por cima aqui, ó. Certo? Se você quiser ser mais meticuloso ainda, você pode. O que que ele tá descendo aqui? Não é para descer não, Zé. É isso que eu quero. Aqui e aqui por enquanto. Se você quiser ser mais meticuloso ainda, você pode ir somando quanto é que vai dar e você vai aumentando a tubulação enquanto você vai deslocando, né? Mas aí é um pouquinho demais, né? Não precisa tudo isso, não. E aí eu vou puxar agora a saída da salmoura. E vamos ir por partes, né? Vamos devagar. Você vendo que tá sobrando espaço aqui para tirar água, né? Então tá tranquilo, ó. Por isso que é importante passar pela parte superior. Deixa eu fazer tudo aqui. Rapaz, minha fazenda de frango tá falando que não tem comida. Agora que eu me toquei aqui, ó, eu tô com o bio digest... o misturador industrial aqui, eu não preciso mais dele, pô. Não preciso mais dele. Ele tava fazendo aqui, mas aqui eu já tô trazendo direto, ó. Já tem 714 aqui, ó. Deixa eu só pagar aqui para desconstruir. Aqui vem diretão, ó. Só copiar aqui e cola aqui direto. Deixa eu tirar isso aqui, esse biquinho. E paga aqui. E paga aqui também. Aí, ó. Ê, Marcelo, vacilando aí, pô. Pronto, vamos voltar lá. Vou voltar pra brincadeirinha aqui. Então, aí vamos lá. Aqui são 144 de saída, né? Só que tem um probleminha nessa brincadeira aí. A única maneira que eu tenho de despejar isso é com o descarte de líquido, que não gasta nada, né? Só que ele só despeja 60 de salmoura. Então, vou precisar no mínimo de 3 desse aqui. Ou então usar salmoura em algum outro lugar. Eu tenho alguma receita interessante para usar salmoura aqui? Não tenho. Pior que eu não tenho. Deixa eu até dar uma olhada aqui, ó. Salmoura, ó. Produção, consumo, ó. O descarte, certo? Tem ali no tratamento de esgoto, que a gente pode. Que aí é do lodo tóxico, né? Não é do. É a receita do lodo tóxico, não é a receita do esgoto. Né? E aí, quando tiver lodo tóxico, a gente pode usar uma quantidade razoável de salmoura, certo? Para produzir água e escória, né? E sal. Eu tenho cloro e tenho sal já separado, então não faz sentido eu tentar puxar isso aqui para alguma coisa. Mas como tem espaço aqui, depois eu posso inventar alguma coisa, mas no momento não vai ter jeito. Eu vou precisar de 3 descartes, né? No mínimo 3 descartes. Qual que é o problema de ter muito descarte? É que consome um de população, né? Mas tranquilo, isso aí não é um problemão, não. Então aqui eu vou precisar de pelo menos um, dois, três. Pior que aqui é a distância mínima que eu consigo colocar. Pra quem é, tá bom. Vira aqui. Opa! Pera aí que tá com o duto errado aqui. Vira aqui. E aqui pode ir plugando nos demais. Certo? Receita. Tá? Não esqueçam de pôr a receita. Pronto. Aqui a receita é única e aqui a receita, as duas já estão marcadas. Então eu tenho a entrada de água e tenho a saída de salmoura. Ainda não tenho a saída da minha água. Bom, isso aqui vai ser um reservatório gigante de água, né? De sobra, se sobrar, da sobra da água, né? Então o que que eu poderia fazer aqui? Aproveitar esse lado aqui e puxar para cá vários reservatórios, né? Para ter né? Um superávit aí de água, né? Nervoso. As turbinas, talvez eu coloque do lado de cá. Porque aí a água, que ela vai vir toda para cá. Aqui a gente tá falando de 24 vezes 16. Estamos falando de 384 de produção de água aqui nessa brincadeira aqui. 384. Um duto só dá. Um duto 3 só é o suficiente. Mas eu acho que ele vai pelo chão aqui, viu? Não faz muito sentido eu levar ele por cima aqui, sabe por quê? Porque de qualquer maneira, quando ele fizer a curva, ele vai fazer a curva pegando mais um bloco para cá. Então eu vou puxar ele pelo chão mesmo aqui, ó. Um duto que vai puxar para cá, ó. Será que eu tô puxando pro lado certo? A ideia é que ele venha até aqui, pelo menos, e daqui, por enquanto, ele fica aqui, ó. E aí, né, cada um vai soltar 24 de água, então eu posso usar o duto normal aqui de novo, ó. Bora. Pronto. Essa pontinha que eu já posso remover. Marcelo, Zé Ruela. Aí. Acabei plugando ali duas vezes um cano que era um só, né? Vou tirar aqui porque senão depois pode dar zica, tá? Vou tirar aqui, ó. E vou colocar o duto de novo para ele ficar igualzinho, para ficar um duto só, que ele tava dividido em dois. E aí vamos tirar aqui, tira aqui.
Certo? Então aqui, retorno de água. Água para um cacete, né? E a minha ideia é fazer um buffer brabo. Brabíssimo. Tipo assim, ó. Dá pra colocar aqui? Dá, ó. Dá. Então aqui dá um. Eu provavelmente vou ter que fazer aqui uma verificação pra puxar a água primeiro pra caldeira. Né? Então vai ser um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá bom, né? Seis, porque aí fica retinho aqui com esse lado aqui, eu ponho as turbinas do outro lado. Aqui cabe água, hein? Aqui agora a gente tá falando, tá? Brincadeira de gente grande. Então, aí vamos lá. Né? O que que eu preciso aqui? Eu preciso produzir vapor de alta pressão. Então não tem escapatória, mano. Ou eu uso as caldeiras, né, a carvão, né, que por enquanto são a minha melhor opção, que aí eu posso usar ainda por cima ali a biomassa, que eu já consigo produzir uma quantidade razoável de biomassa, né? E também posso usar alimentação animal para queimar. Ou eu uso a caldeira a gás, né, para começar a trazer aqueles de lá para cá. Mas eu já tenho receitas que eu posso usar esses óleos de outra maneira, né? Então não vale muito a pena aqui não. Eu tenho a opção do hidrogênio, só que o hidrogênio é caro. E que você não consegue chegar no local? Ficou preso? O que aconteceu? Ah, já já ele sai daqui. Não é possível não, ele não tá preso não. Ó, recurso lençol freático está acabando, ó. Então aqui esse lençol freático aqui, ó, tá com 420, mas o outro lá embaixo está com 18.950. Por que que baixou tanto isso aqui? Porque ele tá drenando até encher os buffers, né? Então enquanto os buffers não estiverem cheios, né, ele não para, ó. Esse aqui ainda tá enchendo ainda. Então, o meu aqueduto aqui tá funcionando, né? Ele tá dividindo com esse outro aqui, enquanto esse aqui estiver cheio, esse lençol freático aqui vai repondo. Perfeito, é isso aí mesmo que eu quero. E aí, voltando aqui, a minha melhor opção no momento ainda é a caldeira, porque eu não tenho tecnologia, né, para uma coisa melhor. Então aqui a caldeira seria a minha melhor opção. Caldeira carvão. Então, vamos lá. Eu acho que eu deveria colocar ela mais ou menos aqui. Peraí, não, vamos pôr a turbina primeiro, ó. Eu tenho a turbinona já aqui de alta pressão, ó, que solta 48 de vapor. Certo? Aí a entrada do vapor poderia ser para lá. Deixa eu inverter isso aqui dessa forma. E aí eu vou levando para lá, né, naquela direção. E aí eu consigo puxar todo esse vapor numa direção só. Ou eu vou separando de 4 em 4, que eu acho que é a melhor opção. Né? Se eu colocar, por exemplo, esse cara aqui no meio, ó. Mais ou menos aqui, ó. Certo? Com o duto, ele solta 48. Com o duto 1 é o suficiente. Aqui, ó. Duto 1 aqui, ó. Um para você. Aí, Marcelo, parabéns. Conseguiu fazer o mais difícil, que foi plugar ali em cima ali. O problema de eu fazer isso, deixa eu tirar aqui para engatar o cano de uma vez. Às vezes eu vou passando as ideias para vocês, tá? E eu acabo mudando porque, assim, se parar para pensar, o duto 1, ele tem um problema, né? Ele até tem a capacidade de transferir 60, mas ele pode dar problema, talvez. Não, ele vai aceitar. É que pode engatar. Não, na verdade é até melhor eu usar ele, porque aí não falta vapor para um lado só. Porque qual que seria o ideal aqui mesmo? Que eu desse uma direção só pro vapor. Né? Mas eu acho que aqui o duto 1 não vai dar problema, não. Vou colocar assim, ó. 3 e 4. É, não, não gostei. Não gostei. Acho que é melhor eu usar um duto potente mesmo e sair distribuindo com dutos menores. Então acho que eu vou puxar um pra cá. Vou mudar isso aqui, ó. Vou puxar essa turbina mais pra cá. Porque aí eu consigo ir e voltar. Por que que é interessante ir e voltar? Porque esses dutos, né, eles têm um buffer dentro deles. E vapor, você não consegue fazer buffer de vapor, tá? Em armazenamento, não tem como. Só que você consegue, por exemplo, bufferizar eles dentro, o vapor dentro de dutos. Então eu vou pegar esse cara aqui e vou sair plugando aqui, ó. Um, dois, três. 4. 4 vezes 4, 16. E aí eu vou puxar eles todos para lá. Então esse aqui, ele vai vir para cá, certo? Até
até onde vai o vapor entrar, que é aqui, ó. Dá pra ser mais um pra lá? Putz, pior que dava, hein? Pera aí, deixa eu dar um recorte aqui. Eu achei que não ia dar, mas dá pra puxar mais um aqui, ó. Deixa eu dar um Ctrl X aqui. Colocar ele aqui, ó. Dessa forma. E aí eu vou copiar aqui. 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 Isso aqui eu não testei, tá? Eu não sei se isso aqui funciona, não, viu? Eu descobri aqui na raça. Porque, assim, a minha energia às vezes tá dando umas piscadas, mas não tá tendo um problema grande pra minha base. Eu tô conseguindo manter carvão, a produção de peças de construção tá rolando normal, manutenção eu toquei, comida pra dar com pau em doido. Então, isso não tá me preocupando. E aí eu vou virar isso aqui. Pô, eu queria só tirar a pontinha aqui, você deixa? E, apesar que se eu tirar a ponta, eu acho que ele não deixa eu plugar daqui, né? Deixa eu ver. Ah, deixa assim. E aqui, vou puxar agora ao contrário até o final. Ele deixa passar aqui sim, tá? Só que o único problema aqui é que pode ser que pegue de frente com onde eu queira fazer a entrada ali, ó. Pera aí, deixa eu só apertar o... É o R? É o F. Ele tem que chegar até aqui, ó. Dessa forma. Certo? E agora eu vou espetando o duto 1, porque só usa 12 de vapor. Aqui. Aqui vai pegar na frente de alguma conexão lá, você vai ver só. Aqui. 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 E isso aqui vira um buffer, tá? Esse duto aqui, ó. Ele vai virar um buffer pra mim. Aí, o que que eu falei, ó? Aí, ó. Não consigo plugar aqui, não tem problema. Eu vou plugar aqui, ó. Né? Não vou mudar tudo só por causa disso. Porque, como eu expliquei lá, né? O conector, ele tem carga máxima, né? E ele não tem preço, né? Ele já constrói automático. Se eu liberar pra construir. Ó, só pra vocês terem ideia, se eu liberar aqui, ó, tirar a pausa pra construir, ele não tem preço, ó. Pera aí que é. Pra tirar a pausa aqui, por que que ele não tá deixando? Antigamente ele construía, não constrói mais? Mas de qualquer maneira, quando você libera pra construir, esse cara aqui, ele é neutro na hora da construção, então ele não entrega peça nele. Ó, pode ver que aqui tá aguardando peça de construção, aqui tá aguardando peças, aqui e aqui tudo. Mas os conectores, ó, não aguarda peças, ó. Ele só constrói, né? Ele é meio que um coringa aí. Bom, ah, beleza aí, ó. Tem vapor, né? Para todo mundo, tem vapor, tem saída de água, tem saída de salmoura, tem entrada de água salgada, mas não tem entrada de vapor. E aí agora vai entrar a bichona aqui, ó. O acessório que você não vai deixar. Ah, eu copiei. Era para dar Ctrl, era X. Então você vem para cá, você vem para. Vou colocar o contrário, talvez. Porque aí eu uso uma chaminé só. Dá pra ser uma só? Bom, com carvão, faz 36. Então, se duas utilizarem carvão, já não dá, né? Pra uma chaminé só, porque ela só elimina 60. Então, é melhor uma chaminé pra cada um. Né? Não vai usar só carvão o tempo inteiro, tá? Mas eu preciso de uma pra cada um, né? Porque ela produz 48 e a turbina é. 2 aqui, né? A turbina de alta pressão 2 consome 48. Certo? E aqui no final aqui, como eu falei que ia ter que fazer, né? Eu vou remover esse finalzinho aqui. Que eu preciso colocar este cara aqui, ó. Que é o distribuidor de dutos. Eu tenho que colocar ele aqui. E aí o duto vai entrar aqui, certo? O duto vai entrar aqui, abastecendo a água ali. Beleza? E aí o duto vai vir para cá, ó. Porque ele vai alimentar esses daqui. Só que vai alimentar mais alto um pouquinho, né? Com um de altura que ele vai alimentar, ó. Porque tem que deixar a minha saída ali livre. Me ajuda aí, jogo. Pô, passa o duto aí. Ah, é porque chegou no máximo da distância. Ele fez uma curvinha meio estranha ali. Mas não tem problema não. Não, aí ficou demais. Aqui, ó. Aqui tá bom. Ó, tá vendo? É porque ele não deixa eu colocar aqui, ó. Mas se eu vier manualmente aqui e passar o duto por aqui, aí eu acho que ele permite. Aí, ó, tá vendo? Ele permite que eu venha em linha reta. Daqui até aqui. Com um de altura. Né? E aqui é o seguinte: aqui eu vou manter. Eu poderia até colocar o duto 2, mas eu vou manter o duto 3 aqui. Deixa bufferizado. Aqui. Não é legal pôr assim. Vou colocar um pro lado. E aqui tá errado, ó. Não pode acontecer isso aqui, não. Por quê? Porque eu preciso deixar livre a entrada aqui dos materiais, ó.
Certo? Eu vou puxar um pro lado aqui, ó. E aí eu consigo entrar com os materiais ali, ó. Sem problema. Dois. Ficou aqui o troço aqui. Três e quatro. Ok? Vamos priorizar isso aqui, né? A prioridade aqui para fora é neste aqui, ó, né? Que é o que leva a água lá para a produção de vapor. Depois que já tiver água o suficiente lá, aí pode levar para cá para os armazenamentos de fluido. Show de bola. Vamos colocar aqui um para cada um aqui, uma chaminé para cada um. Depois, mais para frente, a gente vai mexer com o tratamento dessa exaustão. Tá, por enquanto ainda não preciso me preocupar muito com isso, não. Certo? Então aqui temos vapor. E aí aqui temos 2, 4, 6, 8 megawatts de produção de energia, tá? De energia cinética. Agora tem esse cara aqui, ó, que é o gerador de energia. Ele produz 2,5 megawatts de energia, consumindo 3 megawatts de energia cinética. Então eu posso colocar dois desse cara aqui, né? Posso colocar dois dele para produzir 5 megawatts, ó. Então eu posso colocar aqui, ó, um e dois. O restante dessa energia cinética, o que eu posso fazer? Eu posso armazenar no volante de inércia. Ah, eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso. Olha isso. O volante de inércia é um maior pro lado. Eu acho que eu vou puxar tudo um para cá, ó. Apesar que eu posso levantar essa tubulação. Talvez ela passe por cima desse cara aqui, ó. Deixa eu ver se pode. Pera aí. Vou arrancar daqui até aqui. Um, dois. Vamos ver se dá. Não é pra plugar aí não, mano. Aqui, ó. Vamos ver se ele pula. Ele não pula, ele passou pelo lado. Mas eu acho que é melhor. Acredito que seja melhor, sim. Dessa forma. E aí, eu vou ter aqui 5 megawatts de produção de energia e vou conseguir armazenar aqui o restante dessa energia, né? Que dois que sobrou, eu consigo armazenar, tá? Isso é um macete, você não produzir totalmente a energia cinética que você usa nos geradores, porque senão não sobra quase nada para ser armazenado, né? E aí a turbina acaba dando problema depois. Então é melhor que você produza a menos energia e armazene o restante para que quando for ligar a turbina de volta, você ainda tenha uma certa quantidade de energia cinética armazenada nos volantes de inércia. Certo? E aqui eu vou colocar aqui para balancear e vou copiar. Se o jogo deixar, se eu copiar, aqui. Copia e cola nas quatro aqui. Certo? E aí para finalizar isso aqui, só falta. O que falta? Falta a energia, né? Falta o que vai alimentar esses caras aqui. E aqui vai ser o seguinte: nós vamos trabalhar aqui. Eu fiz uma busca aqui. Aí, pronto. Nós vamos trabalhar aqui com dois tipos de combustível: a biomassa e o carvão. A alimentação animal, não, né? A alimentação animal, eu tô usando ela já na fazendinha aqui, que deve estar torando já. Aí, ó: 500 frango, alimentação animal pra caramba. Tá gastando, ou seja, eu tô produzindo menos alimentação animal, né, do que aqui, ó, tá vendo? Estão trazendo daqui para lá ainda. Então ele só vai levar quando encher pelo menos o caminhão, né? Por isso que fica ali sempre 44, 45, porque aí depois ele consegue levar. Então vamos trabalhar com dois combustíveis aqui. Esses dois combustíveis, eu vou filtrar eles. Que aí vai ser o seguinte. Eu vou utilizar um distribuidor a granel, né? Porque o que vai ser distribuído aqui é a granel. E aí eu vou colocar ele. Dá pra pôr até aqui, ó, na verdade. Vou colocar ele aqui. Certo? E aí aqui. Pluga aqui. Pluga aqui. Aqui. E aqui. Tá? A receita que ele vai queimar vai ser o quê? Biomassa e carvão. Certo? Então. Né? Desliga aqui a entrada. Por enquanto eu vou deixar a entrada ligada, porque eu preciso que eles tragam para cá a água manualmente, tá? Depois eu mudo para desligado, depois que o sistema girar a primeira vez. E eu vou copiar as configurações e colar aqui. Por que que ele... Ah, tá. Esqueci, pô, ele não... Vou ter que dar um espacinho aqui, ó. Né? Ele não gruda diretamente numa saída. E aqui eu vou colocar dois
Dois armazenamentos a granel. Pode ser o dois, o três é muita coisa. É muito grande, é besteira. Vamos colocar dois desse aqui, ó. Dá até pra pôr pertinho aqui, ó. Um e dois. Só que tá ao contrário, né? Claro. Não aprende, não aprende. Aqui, ó. Um e dois. Tá, isso aqui vai ser abastecido manualmente. Então, esse aqui vai entrar biomassa, certo? E esse aqui vai entrar carvão. Mantenha cheio, certo? Exportação desligada. Importação ligada. Esse aqui também. Perfeito. E aqui é o seguinte. Liga aqui. Liga aqui. Né? Quanto eles consomem todo aqui? Se for biomassa, consome 72. Né? Ou seja, o que que significa? Significa que a esteira MK1 não dá conta, né? Porque ela só transporta 60. Né? Mas eu preciso disso aqui. Se for para carregar biomassa rápido, eu preciso dar esse upgrade, sim. Tem que ser a esteira 2. Tá? Então, vou trocar tudo aqui as esteiras para esteira 2, ó. Vou refazer aqui, ó. Eu não consigo dar upgrade enquanto tá para montar. Eu consigo alternar a direção, mas montar não. Remover aqui, ó. Pra não ter nenhum atraso, né, na produção. Dessa forma, até mesmo porque vai entrar carvão também se não tiver biomassa. E ele vai produzindo enquanto não tiver, tá? Ele alterna as receitas sem problema. Só deixar marcado. Mas só para garantir, eu vou colocar a esteira granel 2 aqui, ó. Que ela transporta 200. Vou puxar até o final logo. E aí eu só vou pingolando aqui, ó. Tá dando um aviso ali da bomba, tá? Mas não tem problema, não. Aqui, ó. Ela tá. Acabou o lençol freático aqui, ó. Zerou. Não tem mais nada aqui de água, mas lá tem, ó. Aqui, ó. Tá em 11K. Perfeito. Os armazenadores estão cheios, né? Esse buffer aqui tá cheio já? Tá cheio, então isso quer dizer que quando eu encher esse aqui, aí os lençóis freáticos voltam de novo a ser reabastecido, né? E eles estão tirando. Não, não é para importar para cá não, meu filho. Eles estão importando daqui para cá, ó. Não é para importar nada para cá não, para esses dois aqui. É só exportar aqui. Pronto, vamos voltar lá. Né? Que falta? Eu acho que não falta mais nada, né? Ah, falta biomassa. Falta mais nada não, só falta biomassa, tranquilo. Eu vou colocar aqui, ó, não tem problema não. Aqui é só colocar aqui no aqui, ó, coleta de biomassa. Eu não sei quanto eu tô produzindo aqui, mas não é muito não, né? Mas o que que isso aqui faz? Faz diminuir o lixo, né? Se eu colocar recicláveis também depois, quando for mexer com os recicláveis, também faz diminuir o lixo. Então diminui a sua produção de lixo. Deixa eu só colocar aqui um armazenamento a granel. Dessa forma, biomassa mantenha vazio e importação desligado. Aqui paga. Certo? Eu tenho 205 trabalhadores. Vamos ver se foi o suficiente. Eu preciso só alternar depois algumas prioridades aqui. Mas eu vou pagar já e vamos ver se constrói tudo. Acho que não, acho que vai faltar. Eita, faltou mesmo. Faltou peça de construção 3. Que tá nos buffers, né? Vai encher ali rapidinho, ó. E aí eu já vou pagando. Era pra ter construído primeiro aqui, ó. Agora já foi, né? Constrói aqui, constrói aqui. Certo? 110 trabalhadores. Então sobrou gente pra caramba ainda. E aí eu vou pagando aqui enquanto tiver peça de construção. Quanto que usa isso aqui? 80 cada uma. Tem que esperar produzir agora, não tem jeito, né? Foi 1.700 peças de construção 3 numa talagada só. Vou esperar aqui produzir. Porque enquanto não ligar as turbinas aqui, nada acontece. Ó, a parte boa é que eles já estão trazendo água para cá. Deixa eles ir trazendo água, porque já produziu ali uma produção de vapor, já tem garantida. Quando todo estiver cheio aqui com a produção de vapor já garantida, aí eu só desligo a importação e a exportação de uma vez. Ó, porque eles estão trazendo para cá carvão, ó. Vai ficar cheio, ó. Tá vendo? Ó, tá cheio, cheio. Esse aqui já vai ficar cheio também, ó. Tá produzindo ali. Esse tá cheio, só falta o último, ó. Então eu já tenho uma produção garantida de vapor e o restante agora vai ser automático aqui no loop. Só precisa esperar as peças de construção ser produzidas. Tá faltando alguma coisa, Marcelo? Tá faltando madeira. Vamos liberar a madeireira para ir buscar madeira? Porque acho que tá acabando minha madeira do mapa, viu? Olha aí a situação. Tem bastante ainda, mas eu vou fazer uma busca de madeira assim. Quantas gente eu preciso aqui? Preciso de. Ah, 12 pessoas na serraria? Achei que era mais. Deixa ligado aí agora. Depois eu vou fazer uma pedida de madeira, né? Porque eu já preciso começar a me preocupar com isso, ó, porque tá acabando a madeira do mapa.
Bastante carvão ainda, peças de construção subindo agora, em grande quantidade. Eu já vou levar o meu navio para lá, completar carga, que aí ele já vem para cá buscar já. Começar a pagar aqui, ó. Se eu construir, ó, se eu construir, se eu não me engano, se eu construir, peraí, deixa eu só pagar essa tubulação aqui primeiro. Aí, sobrou 138 ainda. Se eu construir um desse e um desse, já começa a girar. Quanto precisa pra construir esse aqui? 80 também. Ah, agora deu. Ó, se eu construir. Ah lá, já tá girando, ó. Tá, não precisa tá construído, não, tá? O eixo aqui já tá valendo. E aqui vou aumentar agora a minha produção de energia e pimba! Aê! Show! 8,12 megawatts. Né? E na outra lá eu mexo depois, não. Né? Não podia simplesmente chegar lá e dar upgrade nas turbinas lá, porque lá eu não produzo vapor o suficiente pra turbina 2 lá. Então ia entupir tudo lá se eu desse upgrade. Né? Inclusive, vamos aumentar a quantidade de gente já na base. Apesar que tá sobrando 94 trabalhador, né? Não, vou dar um tempinho. Vou fazer mais projetos. E aí, conforme for tendo necessidade, eu vou aumentando aqui a população. Né? É besteira ficar trazendo um monte de gente pra base, porque eles precisam comer, né? E aí, gente parada não dá certo. Tô com 94 parada aqui, já não é uma boa ideia. É, eu dei uma gargalada na madeira, viu? Madeira deu uma gargalada aqui. Já devia estar tá pegando madeira já, porque. Não vai dar para contar mais que essa aqui, não. Já tá acabando. Esperar produzir essas peças de construção pra gente ver se o projeto deu certo. Deixa eu só mudar umas configurações aqui, que é o seguinte, ó. Esses caras aqui, todos, ó. A importação e a exportação deles tem que estar desligado. Desses aqui. Só o último lá que é a exportação ligada para manter vazio. Esse último aqui, ó. É água. Mantenha vazio. Importação desligado. E aí o restante fica assim, quando a água passar aqui vai ser automático. Que bufferzinho de água, hein? Coisa linda. Ó, já dá pra fazer mais uma turbina. Mais uma. Já tá funcionando, ó. Vamos desligar aqui, ó. Desliga. Copia. E cola. Ó a biomassa chegando. Aí eu tenho que fazer o seguinte, né? Eu tenho que ligar aqui as entradas que eu não liguei ainda, esqueci. Pluga aqui, ó. Esteira granel, pode ser a dois. Aqui. E aqui a prioridade é dessa aqui, ó, da biomassa. Certo? E o outro aqui não precisa de prioridade, são só pagar agora. Entrega rápida, entrega rápida. Olha lá, ó. Por que que travou? Porque não tem como produzir, né? Tem que esperar utilizar esse vapor que tá parado aqui. Só esperar produzir mais peças de construção e falta pouco. Pronto, já tô com todo o material necessário, né? Agora eu posso vir aqui e pagar esse aqui, pagar esse aqui. Ih, faltou. O que que faltou? Faltou 40 e pouco. Tá bom, tá produzindo. Tá verde ali, ó. Se tá verde é porque tá produzindo, né? Aqui em cima aqui, geralmente fica vermelho porque geralmente tá gastando muito, né? Madeira aqui, bloco, tal, geralmente tá pagando muito. E aí, o que que eu posso fazer agora? Na verdade, eu já até fiz, que é o seguinte, ó. Se vocês repararem aqui, né? Inclusive, é um conselho até que eu dou para vocês, tá? Tudo que for referente à produção de energia na sua base, deixa em prioridade 1. Que nem, por exemplo, isso aqui referencia a minha produção de energia, né? Por quê? Porque se caso faltar população, uma doença, matar a galera, tal, não sei o quê, esse povo vai morrer nas fábricas aonde a prioridade é mais alta. Aonde a prioridade é mais baixa, sempre vai ter mais gente. Na verdade, a prioridade é mais alta é 1, né? E a mais baixa é 15. Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Então, deixando dessa forma, que nem aqui, ó, por exemplo, ó, deu manutenção insuficiente. Mas eu não tô preocupado. Por quê? Porque tá tudo prioridade 1 aqui, ó. Tudo prioridade 1. Se deu manutenção insuficiente, provavelmente tá faltando. Aí, cobre, ó. Tá faltando cobre. Certo? Eu tenho produção suficiente de cobre? Provavelmente tenho, né? Que deu essa queda aí, porque eu produzi muita peça de construção. Mas a prioridade do cobre, quando ele sair daqui, que tá acontecendo? Ah, tá faltando caminhão aqui, quer ver? 1, 2, 3, 4. Caramba, esses caras aqui, eles não estão só no cobre? Olha aí, mano, o jogo me trolando. Tem que colocar aqui pra eles priorizar o minério de cobre, pô. Aí, pronto. Aí, ó. Numa dessas tomou um GG, viu? Deixa eu até trazer mais alguns tratores pra cá. O ferro tá tranquilo. É, o ferro tá de boa. Deixa eu tirar alguns tratores. Deixa eu ver aqui. Daqui, ó. Tem quantos aqui? Ixi, dá pra tirar uns três daqui. Tira dois. Tira três, vai. Tira três tratores daqui. Vou meter dois no cobre e um no ferro.
Ficou 4. É, coloquei um a mais aqui, mas depois eu tiro, tá? Não tem problema, não. Eles não vai, não vai dar conta aqui, ó. Agora eles focaram no cobre, ó. Agora eles focaram no cobre. Dá pra pôr quantos caminhões? Tá, voltou a produzir, beleza. Beleza, não vai ter problema, não. Aí, o que que eu tava falando? A respeito das prioridades, né? Deixa eu pagar esse aqui. Ué, não é 80? Eita, acabou o eletrônico, tem que esperar produzir. O que que eu fiz aqui? Tudo aqui tá prioridade 1. O ideal é que tudo seja. Deixa eu até copiar isso aqui e colar nos demais, né? Por quê? Porque tudo isso aqui é referente à minha produção de energia. Então, se faltar a população, né? Ele vai manter a população daqui dessas fábricas, certo? Se faltar eletricidade, vai faltar eletricidade nas fábricas onde. Nossa, o cobre deu um boom aqui agora, né? Explodiu o cobre. Se faltar eletricidade, vai faltar nas fábricas onde a prioridade, né, é mais baixa. Então. Manter prioridade máxima na área onde você produz a sua eletricidade e aonde você produz sua manutenção é top 1 dica, tá? Mantenha sempre a prioridade 1 aonde é a manutenção e aonde é a sua produção de energia, certo? Até mesmo porque agora acho que eles estão levando para lá o cobre, né? Porque deve estar produzindo muito agora, vamos ver. Ó, aqui a manutenção, vamos ver se já tá. Ah, já começou a chegar cobre aqui de novo, ó. Olha lá, ó. Certo? E aqui. Ainda não, mas deve estar tá vindo, né? Porque o cobre ficou verdinho aqui, ó. É sinal que eu tô produzindo bastante agora de novo. Vamos ver. É isso mesmo, ó. É, tá chegando cobre aqui em todas as produções. Tava travadão. Porque eles não estavam focados em pegar. Deixa eu até ver essas que chegaram novas aqui, ó. Deixa eu mudar ela para as minérias de cobre. O único problema de você focar, de fazer um foco desse aqui, é se caso você tire a escavadeira daqui, né? Quando ela for para outro lugar, ela vai continuar com esse foco. Esse é o único problema. Mas de resto, focar no minério específico é inteligente. Certo? A manutenção vai voltar ao normal, não precisa se preocupar, não. Ó, deve estar até já produzindo aqui, ó. Vamos ver. Não, não tá não. Cadê meus caminhão? Ó, cobre chegou. Olha lá, ó. Chegou aqui agora. Aí, pô, agora sim. Aí vai voltar ao normal toda a minha produção de manutenção agora. E deu uma churriada aí, né? Tá vendo? Você fica focado em um outro projeto, acontece esse tipo de coisa, é normal. Inclusive, né? Bem lembrado, eu vou precisar começar a mexer nisso aqui em breve, hein? Eu já tenho já os alto forno 2. Aqui, ó. Já tenho os alto forno 2 já. Eu posso começar a me preparar para isso aí. Tem umas receitas diferenciadas nele, tá? Que é com o minério triturado. E aí eu tenho que passar esse minério no nesse cara aqui, ó. No triturador. Aí, ó. Apareceu as receitas ali, ó, para triturar. O minério de ferro e o minério de cobre. Certo? Qual que é a vantagem disso? A vantagem é que você tem, né, uma eficiência maior na produção. Por exemplo, ó, 48. Cadê o alto forno normal aqui, ó? O alto forno normal. Aí ele produz com 24 minério de ferro, ele produz 24 de ferro fundido. O alto forno 2 aqui, ó, com 36 de minério triturado, ele produz 48 de ferro fundido. Né? Só que tem que jogar um calcário ali junto, né? O carvãozinho e tal. Tem que mudar a BP, né? Não dá para usar para sempre a normal. Ó, minha manutenção subindo. Muito bom. Aí, só para finalizar aqui, que eu tava falando a respeito da prioridade. Né? Acho que eu não vou ter o eletrônico agora, não. Vai ter que esperar um tempinho aí para repor meu eletrônico. Mas esse aqui eu posso finalizar. Esse aqui dá para finalizar já pra. Ó, já. Ó a sobra de água já, ó. Já tem 3.192 já de água sobrando aqui do sistema. Ah, vai dar água essa brincadeira aqui, viu? Pronto, aí aqui agora ficou disponível para eles virem buscar água. Vou até colocar em prioridade 1 para esvaziar isso aqui. Aonde precisar de água, eles vão vir buscar aqui e leva embora. Tá? Desaparece da minha frente. Some daqui. Rapidinho transfere, né, de um pro outro quando tá coladinho assim, ó. As quatro saídas conectadas. Ó, tem sobra e tem produção de energia. E aí, voltando para prioridade. Quando eu coloco, por exemplo, essas turbinas aqui na prioridade 1, certo? Então o que acontece? Ela vai, na verdade é aqui, ó. É essa daqui que eu quero me que eu tô querendo falar, ó. A prioridade de produção aqui, ó, de energia. Se eu coloco essa aqui na 1, significa o quê? Que ela vai produzir primeiro energia aqui. Então toda vez que esse cara aqui não conseguir suprir a demanda de energia, ele vai procurar o próximo com prioridade 1 também. Então se todos tiverem da mesma prioridade 1, né? Ele vai utilizar todos ao mesmo tempo com prioridade 1. E aí, o que que eu posso fazer nisso? Para energia. Agora a energia não vai mais piscar porque eu já fiz, né? Mas aqui, por exemplo, nesses produtores de energia que estão aqui, eu já coloquei aqui prioridade 2 na produção de energia. Por quê? Porque se lá não tiver dando conta, esse aqui começa a produzir.
Certo? Então, porque se eu colocar todos na prioridade 1 aqui, não faz muito sentido, né? Porque às vezes não precisa dessa energia de produção toda, de energia, não precisa desse, que todas as máquinas liguem de uma vez, não tem essa necessidade. Às vezes aqueles 5 megawatts lá é o suficiente para lidar com a demanda atual. E aí, se faltar, ele puxa aqui da prioridade 2. E é por isso que a produção de energia, por exemplo, aqui do diesel aqui, que já não serve mais para nada, né? Esses 4 aqui não faz absolutamente nada no meu sistema. Mas se caso tiver uma pane, alguma coisa acontecer aí, eles estão aqui na prioridade de energia 15. Mas reparem que a prioridade de entrega de manutenção e população para ele é prioridade 1. Certo? Beleza, galera, é isso. A minha energia falhou, só porque eu falei. Ah, mas já voltou. O que aconteceu? Ah, falta um gerador lá, né? Enquanto eu não colocar o último gerador aqui, ó, não resolve esse problema. 2,5 é pouco para ficar na sub-1. Por que que eu tô mantendo esse aqui na 1 e aquele lá na 2? Porque eu quero essa água aqui, né? A gente vai começar a puxar essa água aqui já já, né? Que tá tendo uma sobra boa de água aqui. Beleza? Espero que vocês tenham curtido. Rolou aí uma BPzinha aí de produção de energia, 5 megawatts, com a sobrinha ali pros volantes de inércia. Né? O vapor de baixa pressão vira água, né? E essa água retorna para o sistema. Tem uma sobra que vai pro meu buffer aqui lateral, um ótimo buffer, inclusive, certo? E sempre com prioridade da entrega da água para as caldeiras que já estão operando já com biomassa, né? Quando tem biomassa, elas operam com biomassa, mas no geralzão vai no carvãozão mesmo bruto. Beleza? Espero que vocês tenham curtido. Precisa construir só esse aqui para resolver esse meu probleminha de piscar energia, porque 2,5 não dá conta, né? É pouco. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.